São crianças, mas parecem adultos. O que é possível fazer para evitar essa tragédia social? Vai, muda a cabeça! O que faz aumentar a cada dia o número de jovens que se envolvem com o crime organizado? Nossa equipe ficou frente a frente com os menores criminosos. Se reagir, vai morrer, mano. Para nossa surpresa, um deles resolveu se aposentar. Nesta quarta, Repórter Record Investigação.